Assembleia Legislativa de Santa Catarina realizou uma sessão especial para homenagear o trabalho de auxílio social e espiritual prestado à população catarinense pela Igreja Universal do Reino de Deus. 23 grupos tiveram as atividades reconhecidas, entre eles a Força Jovem Universal, a Escola Bíblica Infantil e a Universal nos presídios. Duas personalidades também foram homenageadas pela contribuição aos projetos. A cerimônia foi realizada no plenário do Parlamento Catarinense e contou com a presença de várias autoridades do Estado. A banda de música do Corpo de Bombeiros Militar executou os hinos nacional e de Santa Catarina. Um grande público compareceu e parte dos convidados foi acomodada em outros ambientes do Palácio Barriga Verde, sede da Assembleia Legislativa. A iniciativa da homenagem foi do deputado Sérgio Mota. A Igreja Universal, ela tem 46 anos de existência e ela vem fazendo esse trabalho, que é um trabalho espiritual, cuidar da alma, do espírito e também cuidar da matéria, do corpo, trabalho social, né, de ajudar aqueles que precisam, os mais carentes. E a igreja vem com aquela palavra que levanta, aquela palavra que sustenta, que resgata as famílias, resgata, né, os princípios. Né? Nós que somos conservadores dos bons costumes, a igreja tem feito esse trabalho e nada mais justo que o parlamento. Agradeço a todos os 40 deputados que aprovaram essa homenagem aos grupos da Igreja Universal do Reino de Deus pelo trabalho que tem realizado no estado de Santa Catarina e no mundo todo. O bispo Jean Paulo, líder da Igreja Universal do Reino de Deus em Santa Catarina, falou sobre a importância da homenagem feita pelo Parlamento Catarinense aos mais de 6 mil voluntários que atuam em todo o estado. É muito importante para todos os voluntários que aqui estão, todas as pessoas envolvidas em todas as ações sociais realizadas através da Igreja Universal do Reino de Deus. Nós sabemos que não são poucas as pessoas que têm sido beneficiadas e vemos neste trabalho um trabalho essencial que faz chegar onde o governo às vezes não consegue chegar. Então nós nos vemos como parceiros do governo, tanto o governo estadual quanto governos municipais, a fim de poder alcançar o menos favorecido.